Senhoras e senhores, estou de volta para mais uma super live da imersão do Zero Aprovação à Rebelião dos Improváveis. E hoje eu vou receber aqui mais um improvável, mais uma pessoa para quem disseram que talvez ele não conseguiria, principalmente no tempo que ele conseguiu. Hoje eu vou falar com meu xará, uma pessoa que mesmo a distância acabou virando um parceiro, acabou virando um brother. Paulo Haddad, diretamente do estado do Amazonas, nortezão sendo representado aqui. Esse cara foi literalmente do zero até a titularidade de cartório, vai assumir o cartório daqui a alguns dias. Ele passou no concurso para cartório do Amazonas, passou no concurso para cartório do Ceará, e você vai conhecer agora toda a trajetória dele. Ele começou comigo exatamente do zero, como alguns de vocês aqui. Então você que está no zero e quer chegar à titularidade de cartório, você que está no zero e quer virar juiz, você que está no zero e quer chegar a ser policial federal, você que está no zero e quer chegar até o seu cargo de técnico, analista, e depois ainda vai fazer outros concursos, cara, você está no lugar certo para você aplicar uma coisa que eu acredito demais. Você é a média das 5 pessoas com quem você mais convive. Você acaba literalmente sendo fruto do seu ambiente. E se esse ambiente for bom, isso é uma coisa assim, simplesmente sensacional. Então é o seguinte, nós vamos receber o Paulo Haddad aqui em alguns minutos. Só que antes disso, eu quero que você chame mais pessoas para a rebelião. Ó, essa live aqui, para quem não sabe, é a live de número 8 em apenas 3 dias. Live 8 de 33. Serão 11 lives seguidas. Você que não assistiu as outras lives, cara, você tem que correr agora e assistir enquanto a gente está deixando ela disponível dentro de um blog. Eu vou deixar, inclusive, nos destaques do meu Instagram, um local para você arrastar para cima e cair no blog e assistir todas as lives, se ligou? Então é o seguinte, eu quero que você mande agora para 7 improváveis, para 7 pessoas que você quer contribuir para a vida dela e que elas podem contribuir para a sua vida. Inclusive, manda para a pessoa que vai contribuir pagando o seu curso na segunda-feira. A gente abre inscrição na segunda-feira, tá? Já coloca o seu patrocinador aí nesses envios. De repente é sua mãe, seu pai, de repente é o eutrocínio, é você mesmo, então tá tudo certo. Mas se for outra pessoa, já manda. Manda aí para 7 pessoas, vai. Eu vou mandar aqui, eu vou mandar aí, aqui, manda você aí também. Já tô colocando minha esposa aqui para mandar também, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Pronto, já mandei aqui, ó, para 29 pessoas. Agora eu quero saber você. Fala pra mim para quantas pessoas você já mandou. Cara, essa história é massa, eu tenho certeza que vai contribuir para a sua aprovação, hein? Ó, colega aí, já mandou pra 15 pessoas. A galera tá mandando aí, vai mandando, senhores. Vai mandando, que a galera tá chegando. Vai mandando que a galera tá chegando. Vamos subir a energia aqui. Vamos subir a energia desse negócio aqui, senhores. Mete a mão no botão do coração aí. Deixa eu perguntar uma coisa. Tem alguém aqui que já tá na 8ª live? Tem alguém que já tá na 8ª live? Tem alguém que é brabo? Que não tá perdendo nenhuma live? Que vai assistir as 33 lives em 11 dias? Que de fato tá numa imersão comigo? Se tiver alguém, fala assim, já estou na 8ª. Ou então você que tá só na 3ª, fala, cara, tô na 3ª, mas não vou perder mais uma. Não vou perder mais nenhuma. Fala pra mim aí. Ó o PM Haddad aqui na área, Paulo Haddad. Vamos lá. Vamos chamar o Paulo aqui. Olho no lance. Ó, ó. Tá vendo a moçada aí, ó. Que já assistiu todas as lives, já assistiu todas as lives, sensacional. Show, boa. Tem gente que tá na 3ª, fala assim, ó, quem tá na 3ª, mas fala assim, ó, tô na 3ª, mas não perco mais nenhuma. Vamos pra cima, senhoras e senhores. Coloca o Paulo Haddad ao vivo aqui pra mim. É só ir ali onde ele tá, clica no nome dele, fala transmitir ao vivo. Acho que ele já requisitou aqui, ó. Não, não é não. Sai no comentário aí. Abre os comentários aqui, ó. Os cantinhos. Vou te chamar aí, Paulo Haddad. Clique no nome dele. Comenta de novo aí, Paulo. Comenta de novo aí. O pessoal não tá encontrando aqui. Só fala assim, alô, tô por aqui. É isso aí. Transmitir ao vivo. Pronto. Boa tarde, Paulo. Fala, meu amigo Paulo Haddad. Que prazer te receber aqui, meu irmão. Prazer é todo meu amigo. Obrigado pelo convite. Cara, já vou começar perguntando uma coisa assim na lata. Até porque o evento aqui é do zero à aprovação. No concurso de cartório, no concurso de juiz, no concurso de promotor, delegado, tal, não sei o quê. No concurso de cartório, especificamente, você me conheceu, você estava ali mais ou menos no estágio zero e foi até a aprovação, você já estava na metade do caminho, como é que foi? Paulo, é uma história até engraçada. Eu te conheci através do YouTube, meu amigo. Eu já tinha me inscrito no concurso aqui do Amazonas, edital de 2017. E apesar de ser advogado, já advogar há cerca de 7 anos na área trabalhista, eu nunca tinha tido um contato com a área do direito notarial e registral. Até porque não ensinam isso pra gente na faculdade de Direito, né? Então, assim, eu me lembro que quando eu me inscrevi, começou assim uma caça, né, de pessoas que pudessem me ajudar nesse início, né, de estudo, né? E eu me lembro que ao procurar aqui no meu estado, eu senti muita dificuldade de encontrar pessoas qualificadas, né, que pudessem transmitir um ensino de qualidade. E me recordo que foi num domingo à noite, inclusive, eu tinha chegado em casa. E bateu aquele nervosismo, porque eu já queria iniciar o estudo, eu já sabia que era um concurso muito concorrido. E foi quando eu resolvi escrever a palavra cartório no YouTube. Rapaz, é uma coisa assim, coisa de Deus. Os primeiros vídeos já foi a saga da Constituição, a saga do cartório. E a partir daí, a coisa parece que foi evoluindo, sabe? Porque a gente sente a confiança que tu transmite nas aulas. E hoje, né, eu percebo assim que se eu não tivesse tomado aquela decisão, se eu não tivesse realmente confiado no seu trabalho, meu amigo, muito provavelmente a minha vida não teria mudado como mudou hoje. Caraca! E assim, Paulo, pessoal, ó, tem duas perguntas que são campeãs, que estão assim, são perguntas top 5. Quantas horas estudar por dia e quanto tempo demora para passar? Cara, essas perguntas são brutais. Então, assim, para satisfazer a ansiedade da vida dessa galera que tá assistindo, quantas horas você estudava por dia? Não sei se você viu falando esses dias, né? Eu acho que a galera tem que focar em quantas horas estudar por mês, por semestre. Porque se estudar 12 horas no dia, no outro estudar 2, vai perder pro cara que estuda de forma constante 3 horas por dia, né? Então, quantas horas você estudava em média por dia? E a outra pergunta, quanto tempo você levou do zero até o momento que você foi aprovado? Aliás, você não passou só em um, né? Você passou mais de um. Sim, Paulo, assim, quando eu comecei a estudar, eu já tinha um trabalho, né? Já advogava, já tinha meu escritório. Então, assim, a questão do tempo, para mim, sempre foi uma dificuldade grande, porque o advogado, quando ele não está em audiência, ele está atendendo cliente, quando ele não está atendendo cliente, ele está no fórum. Então, assim, sempre tem alguma coisa que a gente geralmente tem que fazer. Então, o que eu fiz? Eu tentei incluir o estudo em todos aqueles horários vagos que eu tinha durante o dia. Então, por exemplo, saía de uma audiência, ou às vezes eu estava esperando para entrar numa audiência, eu puxava o celular e eu começava a estudar, ler questão, começar a ver doutrina. Então, assim, fora isso, chegava do almoço em casa, tentava já dar uma estudada no período que eu tinha para descansar, né? Era o período, geralmente, que eu estava estudando. E assim, eu achei isso até muito importante, porque quando a gente começa a estudar, vem toda aquela pressão, né? Aquela pressão tanto dos familiares, dos amigos, da própria sociedade, para que a gente traga um resultado, né? Mas como eu já tinha o meu trabalho, eu sentia que isso era uma coisa que dependia mais de mim. Não era algo que era imposto, que eu tinha que conquistar. Eu já, graças a Deus, eu já tinha meu lugar no mercado de trabalho. Então, assim, o que eu queria realmente era fazer o meu melhor. Porque tem dia que a gente não vai conseguir estudar 4, 5 horas. Mas a gente consegue estudar aquela horinha, mas bem estudada, traz retorno. Então, eu senti que a minha aprovação, ela partiu muito daí. E assim, cara, você mandou muitas chaves agora. Você mandou a chave. Estuda nos horários vagos, ou seja, a prioridade... Não é que você não dava prioridade, porque isso mostra, inclusive, que o estudo tem prioridade na sua vida porque você está encaixando nas horas vagas. Mas, provavelmente, o tempo que algumas pessoas estão passando falando mal da vida dos outros, já dá... Tem pessoa que passa tanto tempo cuidando da vida dos outros que já dava para passar no concurso, porque a pessoa poderia encaixar nas... Olha só o que ele está falando, gente, a importância. Estudar nas horas vagas. Olha a importância que ele está falando. Olha outra coisa importante. Ele não largou o trabalho, porque, Paulo, é uma coisa que eu tenho defendido demais. Vocês têm que parar com essa história. Vocês têm que parar com essa história que tem que largar tudo. Pelo contrário, essa semana eu vou ensinar, vai ser uma aula minha, Paulo, que eu vou ensinar 7 formas de ganhar dinheiro para estudar para o concurso. E não é só para o concurso de cartório, não. Concurso de juiz, concurso de promotor, concurso de delegado. Cara, então, cara, sensacional. Porque aí... O peso tá pro lado do concurso. É como se você tivesse só concurso de cartório. Eu tenho meu escritório aqui, papai. Eu tô ganhando dinheiro aqui. Você me quer? Então, ó, se curva aqui a minha vontade. Não, mas é por aí mesmo, Paulo. Porque, assim, acaba que quando a gente entra nessa vida de concurso, a gente percebe que não é só estudar. É uma mudança de vida. Então, a gente aprende a ter hábitos diferentes, a gente aprende a ir atrás da qualidade no estudo. Eu me recordo que uma das primeiras coisas que eu aprendi contigo, através dos vídeos, foram os mnemônicos, que eu nunca tinha prestado concurso. O único concurso, assim, entre aspas, que eu tinha feito era o próprio OAB, né? Meu sonho, quando eu fazia faculdade de Direito, era ser advogado. Então, assim, quando eu comecei a estudar, eu senti muita até facilidade de captar os mnemônicos, as historinhas. Nossa, tem vídeo teu de graça que, assim, que conta uma situação, é tão criativo que fica na cabeça. É aquele conhecimento residual, que ele não se perde com o tempo, que a gente acaba se identificando. Então, eu acredito que parte muito daí. Então, assim, a questão do estudo, a gente também tem que procurar os caminhos, né? Como eu não tinha esse direcionamento, eu procurei alguém que pudesse me guiar, que pudesse me mostrar os passos para a aprovação. E graças a Deus, essa aprovação realmente ela veio assim num tempo recorde. Eu não esperava, até mesmo porque quando eu comecei a estudar, eu nunca tinha feito uma escritura pública, eu nunca tinha feito um registro. Eu, na realidade, eu não sabia nem de nada, assim, da Lei 6.015. Eu não sabia os detalhes. Então, esse início, essa base, é muito importante para a gente, inclusive, dar continuidade tanto na nossa vida profissional quanto na vida acadêmica. O direito notarial, ele acabou melhorando a minha prestação de serviço como advogado, porque eu passei a incluir a rotina do cartório no meu trabalho. Então foi assim... Passou a ganhar dinheiro para estudar. Exatamente. Você sabe que tem um monte de advogado trouxa nessa live aqui, né? Sabe que tem um monte de advogado trouxa que não percebeu que o direito extrajudicial é um dos menos concorridos no Brasil e dá muito mais dinheiro do que esse senhor direito penal que todo mundo fica disputando, feito uns trouxas idiota. Cara, o cara vai no cartório, faz um divórcio, R$1.000 na conta, R$1.500 na conta, R$2.000. Isso quando não vem alguma coisa, sabe, maior. Isso é o cara ir lá e assinar, acompanhar. O cara, sabe, usa o capião urbano. Acompanhamento de escritura pública de compra e venda, Paulo. É maravilhoso, é um sonho na vida do advogado. porque o próprio cartório ele já tem a obrigação de verificar a legalidade, verificar todo o trâmite. Então, na realidade, eu faço essa dupla conferência, mas a gente confia também no trabalho do cartório, né? As serventias, elas têm esse objetivo principal, que é resguardar o direito de todos os cidadãos. Aí você vai fazer uma prova onde você literalmente teve que conferir os requisitos da escritura para ganhar dinheiro. É coisa linda, né, Paulo? Mas é maravilhoso, porque a gente já está na prática e a gente acaba que quando vai para o estudo já tem essa vantagem, né, Paulo? Exatamente. Ô, Paulo, cara, que massa, porque assim... Pessoas que têm aplicado, porque assim, ó, você fez todos os cursos, né? Você fez o Máquina, você fez o Fórmula e você fez os Segredos da Prova Oral. É, e você fez o mesmo caminho do Pedro Balieiro, que você acabou conhecendo. O Pedrão também foi com a gente do zero até a aprovação. O Wesley também, do zero até a aprovação. Ô Pedro, essa galera aqui, eu queria... Você tem uma capacidade de síntese muito grande. Então, assim, ó... você começou com o nosso conteúdo gratuito, depois você foi para o Máquina, depois você foi para o Fórmula, depois você foi para Segredos. Na época não tinha família da aprovação, né? Que você comprar logo o combo. Cara, usa esse teu poder de síntese aí para poder mostrar assim, essa transição. Porque você começou no gratuito, aí você foi para o Máquina, aí você foi para o Fórmula, aí você foi para Segredos. Como que cada um dos cursos ajudou você? Pode falar. Entendo, Paulo. Eu, quando comecei a assistir os vídeos no YouTube, eu já percebi que seria muito importante por conta da questão do tempo, né? São vídeos curtos, então, assim, eu ganharia tempo estudando cada artigo, cada informação que eu precisava naquele momento, e comecei a gostar também da injeção de ânimo que tu trazia em cada vídeo. É uma coisa, assim, impressionante, porque... Paulo, o concurso ele é feito de momentos, né? Tem vezes que a gente está com aquela empolgação, mas também tem aqueles momentos de fraqueza. E chega nesse momento, a gente precisa tá amparado em algo, né? Não só o nosso motivo de a gente estar se esforçando, de a gente estar se sacrificando, mas de realmente querer crescer na vida. E assim, eu me recordo quando eu fui comprar o Máquina da primeira fase. É uma coisa engraçada, né? O pessoal diz que o amazonense é muito desconfiado, né? Então, por mais que eu tivesse visto os vídeos, eu ainda estava assim, né, desconfiado. Mas a gente precisa fazer uma escolha nessa vida. A vida é feita de escolhas, né? E naquele momento eu decidi confiar em você nesse meu início de estudo. Eu já tinha uma boa percepção da tua forma de ministrar as aulas. Então, era algo que me cativou desde o início. E foi quando eu resolvi fazer o curso. E na época cheguei a convidar um amigo meu, que também é advogado, para estudar comigo, o Yuri. Gente fina! Assim, acabou que a gente é a média das 5 pessoas que a gente mais convive, né? Então eu percebi que esse mundo do concurso, ele pode ser, de certa forma, amenizado se a gente está em conjunto, alinhado nas pessoas que têm o mesmo objetivo que a gente. Então, isso foi bacana, isso foi uma coisa assim que eu senti que teve um crescimento, porque quando a gente começou a fazer o Máquina, a gente fez uma proposta inicial de a gente bater a meta de 100 questões todos os dias. Então, assim, a gente chegava da audiência, tinha um tempo livre, a gente iria fazer as 100 questões. E com o tempo, a gente começou a sentir que a gente podia evoluir mais. Então, eu me recordo que até a primeira prova daqui do Amazonas, a gente já estava numa média de 250 questões por dia. Então, assim, a forma como o Máquina, ele traz as questões sintetizadas, ele traz questões de fácil compreensão, me trouxe, assim, mais tranquilidade. E, assim, a gente precisa ter qualidade, mas também precisa ter uma certa agilidade. Eu senti isso, até porque já tinha saído o edital. Então, o meu tempo era contado para a data da prova. Eu já sabia o dia da prova. Então, o que eu tentei fazer? Cara, eu não posso parar de trabalhar, porque se eu parar de trabalhar, não vai ter como eu me sustentar. Então, eu tinha que correr atrás. Então, eu falei, cara, mas o que eu posso fazer é, no tempo que eu utilizo para descansar, eu focar no meu estudo, é focar no que eu quero para minha vida, no que eu pretendo como profissional, E eu acredito que foi muito daí. O Máquina, quando ele já me trouxe essa segurança, eu me lembro que quando eu passei na primeira fase, eu já tinha adquirido Fórmula, porque eu sabia que o conteúdo ia ser de qualidade, eu sabia que ia ser algo que ia me impulsionar a aprovação. Cara, sensacional. Sabe o que é legal aí? Em toda essa história, ontem eu estava falando o seguinte, Paulo, mas se o Máquina da primeira fase, que você resolve questões, qual a diferença para um livro de questões, qual a diferença para eu acessar um sistema de questões no site? Eu falei simples. O Máquina da primeira fase, eu uso uma fórmula, que é QM3LJS. É o único curso do país, eu posso garantir para vocês, que você vai estudar. Porque assim, o que é que eu faço? Para quem não conhece ainda o Máquina, eu pego o edital, eu separo o edital por matéria, depois de eu separar ele por matéria, eu separo ele por assunto, e depois de separar ele por assunto, eu ataco por questões. Mas depois de atacar por questões, eu parto do pressuposto que você está no zero, que você nunca estudou direito penal, e aí eu ensino o M3. Eu explico as questões através de mapas mentais, de memorização e de macetes. Além disso, eu dou o suporte da lei seca, que é o L. Aí depois, eu também mostro jurisprudência. E depois, cara, as explicações que eu dou é como se você estivesse lendo uma sinopse. Então, assim, eu ainda não encontrei nada nesse país que seja nem perto disso, que use essa fórmula QM3LJS. Então, cara, Paulo, eu estou estudando por questões, estou estudando igual o Máquina. Não, você não está estudando igual no Máquina. Você está andando de Fusca quando você poderia estar andando de Ferrari, porque tem tudo isso dentro do Máquina da primeira fase. Inclusive, Paulo, você sentiu isso? Que daria, por exemplo, assim, direito penal, sei lá, você está há 5 anos sem ver. Se você abrir o Máquina lá, apertar o play, dá para entender o que eu estou explicando? Dá perfeitamente, Paulo. Eu senti assim com o Máquina. Tem uma frase que eu gostava muito quando tu falava, que a repetição é a mãe da habilidade. Cara, essa é a maior verdade do mundo. Olha, na segunda-feira, inclusive, eu cheguei a assistir também o vídeo da doutora Aline Ferrarese, e ela falou algo que é muito importante. Olha, gente, as provas, na maioria das vezes, é feita de perguntas que já foram feitas em outras ocasiões. Então, assim, muda alguma coisa, mas geralmente o assunto é aquele assunto que já foi dado em outras provas. Então, assim, o Máquina para mim foi importante, Paulo, não porque eu fiz ele uma vez, é porque eu fiz ele 5 vezes, meu amigo. Entendeu? Porque eu ficava repetindo e eu percebi que tinha uma coisa. Tinha questões... Desculpa te cortar, mas o que faz... o que faz meus alunos assistirem tantas vezes? O pessoal está perguntando ali se é escrito ou videoaula. As duas coisas. Tem videoaula e tem PDF. Cara, tem tudo dentro do Máquina. Mas assim, você falou, eu vi 5 vezes. Tem gente que viu 7, tem gente que viu 8. Quando a média no Brasil é menos de 10% terminar um curso. Já os meus cursos, geralmente, as pessoas assistem 5 vezes, 7 vezes. Por quê, Paulo? Aí pode continuar aí, desculpa. Olha, porque eu vejo assim, Paulo, a questão da mente é algo que a gente sempre tem que estar trabalhando, né? A mente é um músculo. Então, tem situações que, por mais que a gente estude, passou 1 hora, a gente já esqueceu mais da metade. E essa repetição, quando eu te digo que eu assisti 5 vezes o Máquina, eu assisti 5 vezes os vídeos. As questões, eu fiz mais de 3 vezes repetindo, entendeu? Então, assim, por matéria, eu sinto, assim, que por mais que a gente escute uma vez, a gente acha que a gente entendeu, é importante a gente fazer assim, no meu caso, eu sentia que, por exemplo, eu estudava na segunda-feira. Quando chegava na sexta-feira, diante do alto volume de informações que eu tinha tido durante a semana, eu sentia a necessidade de fazer uma revisada do que eu tinha estudado no início. E isso era algo que parece que ia sedimentando na minha mente. Até essas próprias anotações que a gente coloca na parede, isso são formas de memorização. Porque quando eu sento aqui, quando eu sento para comer, eu sento para mexer no computador, eu estou lendo, eu viro para o lado, eu estou lendo mnemônico, eu estou vendo uma forma melhor de sintetizar. Porque, assim, quando a gente entra no concurso do cartório, Existem várias etapas, né? Principalmente no concurso de cartório, mas assim, aqui eu considero a principal, que separa o homem dos meninos, né, Paulo, que é algo que você dizia bastante, era a prova oral. Então não basta só tu saber o conceito, tu tem que saber falar o conceito, sintetizar de uma forma que tu expresse e a pessoa que esteja ouvindo esteja te entendendo perfeitamente. Sensacional, cara, sensacional. Inclusive, eu vou aproveitar esse gancho aí. Depois eu respondo mais perguntas aí sobre o Máquina da primeira fase. Eu sei que a galera tá perguntando aí. Cara, aí nós fomos por Fórmula da segunda fase e depois sobre Segredos da Prova Oral. O que você viu de diferencial no Fórmula da segunda fase? E aproveitando para você que está me assistindo aqui, eu tenho mais de 180 vídeos gratuitos preparando galera para a segunda fase, tá? Para a segunda fase de cartório, mas serve também para a segunda fase de juiz, de promotor, de delegado, sem dúvida alguma. Só que nós temos um conteúdo mais avançado e absolutamente estratégico dentro do Fórmula. Cara, lá dentro do Fórmula, o que mais te ajudou, já que você nunca tinha feito uma escritura? Paulo, todos os macetes que tu dá para a gente poder fazer o ato é uma coisa assim inacreditável, porque assim, a hora da prova, a gente tem um tempo cronometrado, então não é uma coisa que a gente pode se dar o luxo de ficar pensando horas e horas. A gente tem que ter técnicas para quando chegar no campo de batalha, a gente ter como aplicar isso de uma forma, porque assim, eu sempre faço um comparativo com a própria prova da OAB. Na prova da OAB, pelo menos na minha época, nós fazíamos uma peça e 4 questões, né? Isso na segunda fase. E a gente tinha 5 horas para fazer isso, para fazer esse procedimento. No concurso de cartório, é isso e mais um pouco. A gente tem que ainda fazer uma dissertação. E tem que dar tempo de sintetizar tudo de uma forma que esteja no número mínimo de linhas ou no número máximo. A gente tem que saber aqueles detalhes, por exemplo, se identificou qual o ato que a gente vai lavrar, saber como vai iniciar o ato, porque, nossa, é uma infinidade assim de detalhes, né? Que se a gente for parar para estudar tintim por tintim, minuciosamente, acaba que demora muito tempo. Então, eu acho que aí, nesse ponto, algo que fez a diferença foi a utilização de mnemônicos, porque são gatilhos mentais, né? A gente bate o olho e a coisa parece que já vai formatando na nossa mente. E aí, dá continuidade, né? Você falou uma coisa brutal, que estabelece uma diferença poderosa. Porque acontece? Lá no Fórmula, a gente tem 2 semanas voltadas para a peça prática, tem 2 semanas voltadas para a dissertação, cerca de 2 semanas agora está assim também para questões discursivas e mais ou menos cerca de 200 temas livres, onde eu estou fazendo a previsão do que pode cair. Só que engraçado, eu não sei se você percebeu, mas tanto quando você falou do Máquina, como quando você falou do Fórmula, você fez destaque dos macetes, dos mnemônicos. E aí eu comecei a analisar aqui, agora tendo uma percepção muito clara, que uma das coisas que torna único, que o cara pode gastar 50 mil reais em qualquer outro curso, e ele jamais vai conseguir, é que, cara, esses dias eu fui contabilizar, mais ou menos, nem terminei, a gente tem mais de 500 macetes dentro do Máquina, dentro do Fórmula e dentro dos Segredos da Prova Oral. E aí, isso é uma vantagem competitiva absurda para outras pessoas. Tanto que o Gabriel Abade, eu estava comentando esses dias aqui, Paulo, ele falou assim, Paulo, a única coisa que eu não queria que você ensinasse na internet são esses macetes. A única coisa que eu não queria que tivesse dentro dos seus cursos são esses mnemônicos, porque você pega um cara que, tipo assim, tem um QI, às vezes 5 vezes abaixo do meu ou do fulano de tal, e você iguala essas pessoas. E o mais louco é que esses dias eu estava ali no Augusto Cury e ele estava falando que de uma chamada TTE, técnica da teatralização das emoções. O que é essa técnica em palavras simples? é você usar meios alternativos para chegar até o cérebro de uma criança autista, de uma criança hipersensível, tarará, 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 porque você bloqueia a parte racional e vai direto para o que ele chama de memória existencial. Sai daquela memória tradicional que a gente usa, que é a MUC, que é memória de uso contínuo, que a gente costuma chamar de memória consciente, que está ali no neocórtex. E aí o que eu percebi? Eu falei, cara, eu gostava tanto de macete, mas eu não sabia que eu estava... literalmente ultrapassando e utilizando o que há de mais nobre, o que há de mais avançado em termos de aprendizagem humana. É por isso que eu pego turmas com 400 alunos, 500 alunos, e eu consigo fazer os caras memorizarem 45 tipos de corção em 1 hora, independente do cara estar começando ou do cara estar no final. Porque você vê que é doido? Eu tenho vários alunos, você sabe, né? Juízes federais... juízes estaduais, promotores, e tem um cara que já começou, que está na metade da faculdade, tem um cara que está terminando como Osvani, tem um cara que está há 7 anos advogando, e todos compreendem. Então, acho que esses macetes, eles fazem isso, e virou uma marca. Eu acho que CPM, o pessoal até falou, curso preparatório de macetes. Tem as outras coisas, mas eu acredito que o DNA do CPM é facilitar para que haja essa democratização do acesso. Você acha que faz sentido? Até porque eu tô vendo que atrás de você, eu acho que tem macete, né? Na realidade, Paulo, resumindo, eu acredito que são atalhos. Atalhos que a gente pega para diminuir o trabalho. Porque todo mundo pode começar a estudar de um livro, todo mundo pode abrir o computador e começar a estudar. Mas saber o caminho, saber formas de como a gente vai economizar o nosso tempo. E eu acho que isso é muito importante, porque a qualidade de vida é estritamente ligada ao nosso tempo. Então a gente tem que utilizar o nosso tempo da melhor forma, né? Eu senti que tanto com Máquina, tanto quanto Fórmula e com o próprio Segredos da Prova Oral, eu sentia uma evolução constante, que eu entrava no campo, eu me sentia... já naquele momento, como se no dia que eu estivesse estudando era o dia derradeiro, é o dia da prova oral, é o dia que eu vou dar o melhor de mim do que eu aprendi durante todo esse tempo. Então, esse para mim eu acho que é o cerne principal dos cursos que tu oferece, Paulo. É esse atalho, é esse caminho mais curto para a aprovação. Porque eu tenho certeza, se eu não tivesse passado por isso, se eu não tivesse te conhecido, aprendido contigo... eu tenho certeza que a minha aprovação, se chegasse, não chegaria num tempo tão curto. Demoraria muito mais, né? Então, graças a Deus, sou muito grato. Acho que isso é algo também muito importante, Paulo, porque tu não ensina só a parte do direito, meu amigo. Você ensina também a gente ter ânimo, ensina a gente ter a força de vontade para a gente sempre estar lutando e conquistando todos os nossos sonhos, né? Sensacional. Ô, Paulo, cara, e aí, como é que tá a expectativa para assumir o cartório? Tem muitas pessoas que chegaram aqui para estudar para o concurso do Ministério Público. E nós vamos ter curso para a galera do MP, para a galera de juiz, promotor, delegado e tal. Mas eles estão conhecendo muito o mundo dos cartórios, porque é um mundo desconhecido, inclusive, por bacharéis em Direito. Então, assim, como é que tá a expectativa aí para assumir o cartório, cara? Ah, Paulo, é a vivência de um sonho, eu diria isso, né? Acho que é a forma mais clara, né? Porque a gente sonha tanto, a gente passa tantas noites, tantas madrugadas, né? Focando no que a gente quer para nossa vida. Então, eu senti, assim, que foi uma realização, né? E eu acho também que todo mundo tem que ter um motivo pelo qual estuda. Porque tem gente que tem motivo, quero ser rico, quero ser bem-sucedido. O meu motivo era que eu queria dar orgulho para minha mãe. Eu tinha essa vontade de mostrar para ela, mostrar que havia a possibilidade, que eu poderia me tornar... Porque a advocacia, ela me deu tudo que eu tenho hoje, Paulo, inclusive o conhecimento. Mas a gente, com o decorrer do tempo, a gente começa a almejar coisas diferentes, né? Então, foi como eu falei no início, quando eu entrei na faculdade de Direito, meu sonho era ser advogado. E depois de tanto tempo atuando, a gente começa a sentir outros sonhos, outras vontades. E desde 2017, eu posso dizer que o meu sonho era ser tabelião, era ser oficial registrador. Então, hoje, poder dizer que eu sou tabelião, sou oficial registrador, ainda mais no meu estado, que era uma coisa assim que eu achava muito difícil, até porque no concurso a quantidade de vagas não era muito grande. Então, era o meu primeiro concurso, do Ceará já foi o segundo. Então, foi assim, algo que ultrapassou os limites que eu achava que eu tinha. E, a bênção de Deus, agraciou, graças a Deus. Ô, Paulo, você era aquele cara que todo mundo chegava e dizia: esse aí vai passar, esse aí já tá certo, esse aí não sei o quê. Você era esse cara? Não, Paulo, na realidade, não era bem assim, né? Porque, assim, a verdade é que a vida, né, ela vai mostrando as pessoas que confiam na gente, que dão apoio pra gente em qualquer momento, e aquelas pessoas que não estão, que só vão bater no teu peito, na tua costa, depois que tu tiver aprovado. Então, eu assim, desde o início, eu me cerquei de pessoas que realmente pudessem me dar esse amparo. Minha namorada foi fundamental. Meus amigos, eu tenho diversos amigos de infância que sempre nesse ponto me apoiaram, né? Sempre na brincadeira, assim, porque às vezes nem eu sentia que era tão tangível, que era palpável, que era um sonho assim que eu sabia que eu ia ter que correr atrás, mas não imaginava que ia ser num tempo tão curto. Eu ia mudar de vida assim em realmente pouco tempo, né? E agora, nesse período, né, da investidura, já indo atrás de toda a documentação, aliás, de toda a estrutura do cartório que eu pretendo implantar. Então, agora é um outro momento, né? Uma outra jornada. A gente sabe que é uma caminhada para chegar até a aprovação, mas também é uma outra caminhada para a gente entrar em atividade. Mas a felicidade, assim, enorme, amigo. Ô, gente, essa live tá muito top. Pega, ó, faça o seguinte, ó, pega esse aviãozinho aqui, todo mundo que tá na live, e manda aí para 7 pessoas. Ó, aqui, ó, tem um aviãozinho aqui embaixo, tá? O símbolo do aviãozinho. Aponta pra gente aí pro aviãozinho, Paulo, por favor. Você que tá aí embaixo. Pessoal, aqui, aí, ó, aviãozinho. Manda aí para 7 pessoas. Fala assim: mandei para 7 pessoas. Porque às vezes a pessoa vai assistir aqui 10 minutos e já vai, sabe, melhorar o dia dela. Cara, tem tanto jornal aí falando porcaria, pregando desgraça. E a gente tá aqui para trazer uma mensagem diferente. A gente tá aqui. Eu batizei essa semana de rebelião, essa imersão de rebelião dos improváveis, sabe, Paulo? Você tá nessa também, Paulo? Você sente que você era o improvável? Exatamente, meu amigo. É assim, a gente percebe que durante a vida existem diversos tipos de pessoas, né? Tem aquelas pessoas que, quando vê um obstáculo, logo se retraem. Tem aquelas pessoas que ainda tentam ir à frente. E tem as pessoas, Paulo, que, independente do que acontecer, vão continuar. Eu acho que parte muito daí também. A gente pode se tornar esse tipo de pessoa que queira sempre estar almejando coisas novas, melhorando, evoluindo, não só como profissional, mas como pessoa também. E transmitir uma mensagem positiva, que é possível. A aprovação, ela tá na mão de qualquer um que se preste a estudar, que se preste a mudar a sua vida para o que a pessoa quer na vida. Então, eu realmente, eu acredito que se minha aprovação também ocorreu por conta disso, foi porque em nenhum momento eu fraquejei no sentido de achar que eu tinha que desistir, que achar que não era possível, não. Mesmo achando que não era tão tangível, eu acreditei, eu realmente me esforcei para chegar nesse resultado, e o resto a gente confia no universo, a gente confia em Deus, e nas pessoas que vão no nosso caminho, né, Paulo? Ô, Paulo, é engraçado, sabe? Hoje, né, igual você falou, muitas pessoas batem e dão o tapinha nas costas, mas, cara, o concurso de cartório ou o concurso de juiz, de promotor, às vezes sofre a seguinte descrença: ah, não, mas só passa se tiver carta marcada, só se você tiver alguém que indica, que não sei o quê. Ô, Paulo, quem foi que indicou você? Quem era o Costa Quente da sua família? Quem são seus primos? Desembargadores? Você tem amigo ministro da STF? Como é que foi? Não. Assim, a minha entrada na vida do direito notarial e registral, ela foi totalmente por iniciativa própria. Na realidade, quem me deu um empurrãozinho foi a minha mãe. Quem me falou do concurso foi a minha mãe. Ela falou: minha mãe já é concursada, é servidora pública federal, e ela via que todos os dias, quando eu ia para audiência, a gente se desgasta. A vida de advogado é matar um leão todo dia. É maravilhoso, a advocacia ela nos traz muito resultado, mas é uma vida que a gente sempre tem que ser forte, para lutar pelos nossos clientes. Então, eu acho que chegou um momento que ela sentiu que eu me desgastava muito, até porque existem outras coisas que a gente não aprende na faculdade. A gente não aprende que a gente vai esperar 4, 5 horas para iniciar uma audiência. Não aprende que a gente tem que sempre estar falando com o assessor, com o juiz, com o diretor da vara, mantendo contatos para a gente poder ter andamento no processo. Então, eu me lembro de uma conversa que ela teve comigo, que ela falava bem assim: meu filho, hoje é maravilhoso você ser advogado, você é bem-sucedido, mas e quando você for mais velho? Você acha que essa qualidade de vida, ela vai continuar quando você tiver uma certa idade? Então, assim, pode ser que que Deus permita que você tenha outros caminhos. E, assim, coincidentemente, foi lançado o concurso daqui do Amazonas e ela chegou e conversou: meu filho, por que você não faz? Aí eu: mãe, mas eu não sei nada. Já advogava há bastante tempo, mas não sabia nada de direito notarial registral. Só ia no cartório para fazer um reconhecimento de firma, coisa simples. Então, assim, foi realmente um início, né, de atividade. Aí foi quando eu tomei coragem, me inscrevi e falei: bom, já que eu me inscrevi, paguei a taxa, agora eu vou me esforçar, eu vou ir em frente, porque é isso que eu quero para minha vida. Eu quero uma mudança, eu quero poder evoluir, não só como profissional, mas como pessoa também. Sensacional. Irmão, se você voltasse no tempo, até para dar um conselho para a galera aqui, segunda-feira, inclusive, nós vamos abrir vagas para a família da aprovação mais uma vez. As pessoas aqui talvez não sabem, mas eu abro vagas para a família da aprovação a cada 30 dias, a cada 40, às vezes a cada 60. Hoje eu estou abrindo mais rápido, mas, assim, principalmente com oferta especial. Você recomendaria para a galera fazer, se você pudesse falar para essa galera aí? O que eu te digo é que hoje em dia eu acho que tudo que eu paguei nesses cursos foi barato. Nada do que você ofereceu pra gente foi caro, meu amigo, por conta da quantidade de informação, a mudança de hábitos, a mudança de vida que isso me proporcionou. Então, por mais que hoje tenha muitas pessoas que não tenham a condição financeira para fazer o pagamento desses cursos, é importante que a gente se esforce. Eu me recordo que eu me esforcei, eu fiz um propósito, eu falei: não, eu vou iniciar, eu vou adquirir o curso do Paulo e eu vou dar continuidade. E é uma forma também, até de, depois que a pessoa adquire, ela fazer o curso. Quando também tudo é de graça, parece que as pessoas não dão valor, Paulo, sabe? O que tu tem de informação no YouTube é para todos os acadêmicos de direito estarem assistindo todo dia. Aquilo dali vale dinheiro, meu amigo. É como o próprio Gabriel disse, o Gabriel Abade. São macetes que tem pessoas que cobram por isso. E lá já está exposto muita coisa. Foi lá que eu iniciei. Eu me lembro de ver a saga do cartório e ficar abismado com a facilidade com que tu transmitia esse conteúdo. A forma fácil, a forma engraçada. Depois que eu adquiri o Máquina, eu gostava muito de te ver na Praça dos Três Poderes. Sempre era um visual diferente, era uma coisa assim que mudava, não parecia nem que eu estava aqui dentro da sala, que eu estava dentro do escritório, parecia que eu estava lá conversando contigo. E, assim, com o tempo, acho que a gente assiste tanto, a gente vê tanto. Hoje eu me considero como um membro da minha família, de tanto que eu ouvi a sua voz, meu amigo, de tanto que você me transmitiu coisa boa. Cara, é muito louco mesmo, né? Ó, aqui tem outro aluno que foi aprovado, inclusive, junto com você também lá no Ceará, que já assumiu o cartório lá em Sobral. É o Valdemir. Ó, cara, o Valdemir era policial civil no Distrito Federal e eu me lembro que antes dele fazer uma das provas lá, ele tava pensando em desistir. Ele nem ia. Cara, ele é mais velho do que eu, polícia há muito tempo, e eu paguei um sapo pra ele. Eu falei assim: negativo, rapaz. Palhaçada. Ah, não, mas não estudei. Eu falei: foda-se se você não estudou. Uma prova não te define. Se você reprovar, caga pra prova. O Ceará vai perder a chance de ter uma pessoa como você. E fui falando. Ele se emocionou no negócio, cara. E que massa. Ver ele aqui hoje na live, ver que ele assumiu o cartório. Ontem eu recebi ligação, mensagem da Rania, recebi mensagem da Jenny Cleide. Cara, eu entro às vezes dentro de um tribunal de justiça, vejo um aluno meu analista, vejo um aluno meu técnico. Já fui parado pela polícia. Negão, né? Assim, igual eu, tá sempre sendo parado. Mas às vezes o cara é meu aluno lá na Polícia Militar, no Corpo de Bombeiros. Cara, é impressionante, sabe? Ver como a gente tem contribuído. E, cara, você foi mais uma dessas pessoas. E o legal é que não tem desculpa aqui, né, Paulo? Tem vídeo gratuito e tem os vídeos pagos. Então não tem do que o cara reclamar. Sabe? São mais de 1.400 vídeos gratuitos pro cara meter a bronca. E quando o cara pode, o cara acessa os cursos pagos para literalmente arrebentar. O Valdemir falou, jogou duro, sargento bravo. Eu não dou mole, não. E, Paulo, o que é bacana são essas pessoas que a gente vai conhecendo no decorrer, né, dessa jornada, né? Eu fiz diversas amizades. Muitos dos que eu fiz amizade hoje são também titulares de cartório, assumiram aqui no Amazonas. Esse meu amigo que estudou comigo desde o início vai trabalhar junto comigo, vai ser meu tabelião substituto. Então, assim, a gente vai formando, né, um conjunto de pessoas que visam, né, o mesmo caminho. Eu me recordo também da forma como eu fui apresentado para grandes doutrinadores da área de direito notarial e registral. Quando tu mencionaste o Chubadmeco, da Martel Tebes, os ensinamentos do doutor André Vilaverde, o próprio doutor Arthur Del Guércio. Então, a gente passa a ter um leque amplo de pessoas que estão dentro da atividade. A gente começa a perceber que é possível. Eu sei que tem pessoas aqui que vão prestar concurso para magistratura, vão prestar concurso para promotoria, procuradoria, próprio cartório, mas a gente tem que entender que é possível, gente, desde que a gente se esforce, desde que a gente escolha as pessoas certas para estarem do nosso lado nesse caminho. Sensacional. Você é a média dos 5 que mais convive, né, cara? Não tem jeito. Ó, a Thaís vai assumir aí, ó, no estado do Amazonas. A Thaís foi abraço, nossa aluna também. Cara, abraço pra você, Thaís. Não sei se ela tá por aí. O Valdemir mandou mandar um abraço aqui. Cara, então, gente, ó, cara, é isso. Ó, mais uma história maravilhosa contada aqui. Cara, obrigado pela tua participação aqui, ô Paulo Haddad. Nós nem falamos, inclusive, das revisões, né, gente? Olha isso aqui, das revisões. Cara, você quando tiver a oportunidade de participar das revisões do CPM, cara, não fique de fora, porque é um negócio absolutamente... Eu tô dentro, meu amigo. Eu digo assim, o crescimento tem que ser constante, né? Porque eu fui aprovado agora que eu vou ter que parar de estudar. Agora o meu foco é a remoção. Pretendo fazer o concurso de Santa Catarina para ir medindo a minha forma de estudo, para a gente cada vez mais melhorando, né? Eu acho que é esse comprometimento, Paulo, que faz a diferença na nossa vida. A gente não entrar nessa só por entrar. A gente entrar nessa porque a gente ama, porque a gente gosta do que a gente faz. Sensacional, meu irmão. Cara, foi... Assim, mesmo no WhatsApp, todas as conversas contigo é sempre uma conversa de muita energia. Então, assim, muito obrigado mesmo. Muito obrigado. Mesmo assim, à distância, sinto você também, assim, como um cara que já faz parte da família. Depois eu vou mandar para você aí, ó, uma coisa que tá para chegar para a galera, mas esse ano de pandemia atrapalhou chegar. Por ser da família da aprovação. O pessoal tá perguntando qual a duração do seu maior curso. É o Família. O Família tem um combo, tá, gente? Para quem tá perguntando, desculpa, Paulo, te cortar. Envolve o Máquina da primeira fase, que é para prova objetiva, o Fórmula da segunda fase, que é para prova escrita, e o Segredos da Prova Oral, que é para prova oral. Tem mentoria para inscrição objetiva, mentoria para fase de títulos e para quem vai fazer cartório, mentoria para escolha de cartório. Serve para juiz, promotor, delegado também, Paulo? Serve, inclusive vai ter módulos específicos para essas carreiras. Serve para a OAB, Paulo? Pela primeira vez vai servir tanto para a primeira como para a segunda fase, vai ter um módulo específico. Não é um genéricozão não, tá? O que serve para todos vai ser utilizado, mas vai ter módulos específicos para determinada carreira. Inclusive mentores, tá? Vai ter delegado da Polícia Federal, delegado da Polícia Civil, galera mentorando vocês, para vocês literalmente se sentirem confortáveis no caminho da aprovação. Continuo revendo as aulas do PM. Gratidão, hora do almoço aqui no cartório com o PM. Olha só. Gente, é segunda-feira, tá? Tem gente já me enchendo o saco no direct para eu poder abrir inscrição só segunda-feira, tá? Só segunda-feira. E é o dia da ressurreição dos aprovados. Ô, Paulo, eu batizei. Dia da ressurreição dos aprovados. Que bacana, Paulo. Amigo, eu agradeço a oportunidade novamente. Obrigado por tudo que você fez por mim, fez na minha vida. Você é uma pessoa que eu levo no coração e espero que com essa conversa, com essa pequena história, a gente possa ter tocado o coração de outras pessoas que também estão nessa jornada. Obrigado, meu amigo. Sensacional, meu irmão. Obrigado, tamo junto. E vai que dá. Gente, ó, eu vou pedir uma coisa para vocês. Ó, curso da carreiras policiais e tribunais, a gente tá pensando que ia abrir dia 5, tá pensando em antecipar pro dia 2. Vocês preferem que a gente abra inscrição para carreiras policiais e tribunais dia 2 ou dia 5? Só comenta comigo aí, rapidinho. E outra coisa, gente, essa live é o seguinte, essa live é uma forma de você agradecer nosso amigo aí e me agradecer por fazer essa live. É o seguinte, cara, eu quero que você meta 5 comentários nessa live aqui. Todo mundo, se ligou? Ó, 5 comentários nessa live. Um você vai falar, eu estou na rebelião. Da rebelião dos improváveis. Eu vou do zero ao salário de 30 mil, de 40 mil, de 20 mil, de 15 mil, não sei para qual carreira todos vocês estão estudando. É, cara, ou mais do que isso, né? Então, o que que acontece? Cara, seguinte, irmão. Eu estou na rebelião e marca pelo menos umas 4 pessoas em 4 comentários diferentes. Bora bater aqui pelo menos uns 120 comentários, tá? Bora bater pelo menos uns 120 comentários. Vai lá, falei, eu tô na rebelião e marca 3 pessoas diferentes. De repente, essa pessoa que você marcar vai ser uma pessoa que vai até patrocinar o teu curso, ou então vai ser uma pessoa que vai estudar com você, vai te incentivar a passar, como aconteceu com o meu amigo Paulo Haddad. Se ligou? Eu, inclusive, vou colocar o seu Instagram nessa postagem dessa live, tá, ô Paulo? Pra galera te seguir lá, o pessoal tá pedindo aqui. Beleza, Paulo. Obrigado, amigo. Legal, mas já fala o teu Insta aí pra galera saber. Eu vou escrever aqui, vou colocar aqui. Gente. Pronto, vai aparecer aí. Gente, quem vai meter 5 comentários aí, tem que ser agora, tem que ser nos próximos 10 minutos, tá? Tem que comentar nos próximos 10 minutos. A gente bater 120 comentários aí, a gente pensa em alguma recompensa. Gente, ó. Ó, vai aparecer pra vocês agora o Instagram dele. E é o seguinte, queridões, 5 comentários, tá? Mete lá, cada um mete 5 comentários que a gente bate em 10 minutos. Não deixa pra depois, não. Cumpra missão agora. É assim que você vai vencer na vida, cumprindo missão. Só ficar escutando não vai resolver nada. É só o início, mas você tem que agir. Você ligou? Colocou aí, Paulo? Apareceu aí pra vocês? Tô escrevendo aqui. Ah, tá escrevendo, né? Olho no lance. Então, ó, hoje à noite, gente, às 19h07, tem mais uma super live. Cara, essa live da noite hoje é uma das lives mais imperdíveis que você pode assistir minha. E, inclusive, eu vou trazer macetes novos, macetes que eu nunca trouxe aqui pra internet. Cara, até os meus alunos, os caras que já são da família da aprovação do Máquina vão assistir. Cara, chama pelo menos umas 3 pessoas para participar. Desafia pelo menos umas 3 pessoas para poder participar. Se ligou? Desafia pelo menos as 3 pessoas. Se ligou? Então é isso aí. Colocou aí, Paulo? Coloquei agora. Olha lá, ó. Legal. PN_Haddad, é isso? Isso. Legal. Então é isso aí, gente. Vai lá comentar e eu espero vocês agora na live das 19. Quero ver quem aguenta essa pressão da imersão. São 33 lives em 11 dias. Quem não assistiu as outras lives... Corre lá no link da minha bio, que eu vou deixar lá no link da minha bio, da biografia ali onde fala sobre mim. Ali eu vou deixar um link para você acessar lá as aulas que já foram passadas, porque elas vão sair do ar. Beijo, tamo junto. Obrigado, Paulo. Tamo junto, irmão. Um abraço, Paulo. Tchau, gente. Até mais.